Caralho, esse jogo novo do Dragon Ball tá muito louco, olha essa... Nossa senhora, mano, eu não acredito. E aí você deve estar se perguntando, por que eu estou assistindo a esse retardado no YouTube? Calma, vou explicar como eu cheguei nesse ponto. Dragon Ball era um anime que passava na televisão brasileira em meados dos anos 90, baseado no clássico mangá. Ele passava no SBT na parte do sábado da manhã, no clássico Sábado Animado. No começo dos anos 2000, então, a Band estreava seu programa infantil, adolescente, Band Kids, na parte da tarde, onde, na programação, o tão esperado Dragon Ball Z, continuação de Dragon Ball, era apresentado ao público. Foi ali que eu conheci e chorei com o melhor vilão de todos. O Cartoon Network, então, exibia a continuação da saga, onde conheceríamos Gohan namorando Videl e o poderoso gordinho Majin Buu. E eu só queria um jogo desses personagens. E eu tive alguns. Alguns ruins. Alguns bons. Alguns mais ou menos. Alguns horríveis. E alguns excelentes. Até que o novo anime veio e Xenoverse 2 surgiu nessa onda. E acredite, é um dos meus jogos favoritos de Dragon Ball. E aí, chegamos a isso. Dragon Ball FighterZ chamou a atenção desde sua aparição lá na E3, não só pela sua estética, que lembra demais o anime, e milhões de vídeos comparativos sobre os dois, onde um monte de youtuber ganhou view em cima disso, mas também sobre a empresa Arc System Works, que produz o jogo, e é especialista no gênero de jogos de luta há muitos anos. E isso atraiu muita gente. Existem vários modos para se jogar em FighterZ, e o modo história faz algo de novo em jogos de luta baseado em animes. Ele conta com uma trama inédita, com o aval do próprio Akira Toriyama, criador da porra toda, e ainda insere um novo personagem nunca antes visto no mangá ou anime, a Android 21. Olha o spoiler, isso já tava nos trailers, mas é spoiler. Lembra como todos os jogos de Dragon Ball, exceto talvez Xenoverse, contava com a mesma coisa sempre? A galera cansou disso. A inovação em FighterZ é nítida. São três histórias complexas que se encontram no final, e até encaixa a trama em um certo cânone do anime, antes do grande torneio universal do arco de Dragon Ball Super, mas depois dos acontecimentos de Trunks do futuro e Goku Black, visto que esse, além de Hit, são personagens jogáveis do game. Além de, claro, do Super Saiyajin Deus Super Saiyajin. Mas eu sei que você não tá aqui pela trama, mas sim pra apanhar. FighterZ possui diversos modos para descermos a porrada nos amiguinhos, seja online ou offline, além do modo história. Aconselho os novatos a fazerem um modo tutorial do jogo, completando o sistema básico de golpes do jogador para entender como tudo funciona no jogo, desde a esquiva até uma mera rajada de ki com um botão. Todos os personagens possuem sequências iguais, facilitando muito a acessibilidade do jogo. Alguns easter eggs, como chamar o Shenlong no melhor atalho ou terminar a luta com poderes especiais, estão ali inseridos para tudo se parecer muito com o anime e soar divertido para todo mundo, seja você fã do anime, do mangá ou de jogos de luta visualmente incríveis. O modo de treino, além de tutorial básico de golpes, possui também um modo de combos para você testar personagens, para assim treinar as suas habilidades. Apesar dos golpes especiais e dos combos básicos serem praticamente os mesmos, cada personagem tem o seu fundo mais aprimorado, com combos mais complexos. São sequências mais aprimoradas de fazer para um jogador que não está tão acostumado. Então, por isso, a importância de você ter esse aprendizado. Selecione seu personagem preferido e treine à vontade com ele até concluir todos os desafios de combos. Tipo o que eu fiz aqui, e não fiz aqui, mas fiz aqui. Mas para aprender de verdade, só lutando com alguém além da inteligência artificial do jogo. E é aqui que o jogo brilha, viu? Mas, nem tanto? Pois é, tem gente reclamando da acessibilidade desse jogo. E deixa eu explicar. Vendo essas imagens e todo esse colorido na tela, aposto que nem vocês estão entendendo nada do que tá acontecendo na porcaria. E aposto que estão pensando que para fazer essa sequência que eu acabei de mostrar exige uma quantidade imensa de botões e combos no seu controle. Desculpa, arcade stick. É aí que você se engana. O jogo é acessível às massas que não gostam ou têm vontade de aprender mais profundamente um jogo de luta. Pois em FighterZ, apenas com o pressionar de botão de golpe fraco ou golpe médio por 4, 5 ou 6 vezes, você com certeza irá acertar um combo super ultra mega desses maravilhosos para quem está assistindo. Sim, é sério. Só pressionar o botão 4, 5 ou 6 vezes. E ainda não saímos bem na fita. É tudo bem acessível por aqui. Você lembra dos jogos antigos Dragon Ball que para executar um Kamehameha era necessário um quarto de lua para trás, meia lua para frente, um quarto de lua para cima e mais o Diago? Esquece isso! E agora nem meia lua precisa, com um simples um quarto de lua você solta um Kamehameha explosivo que pode acabar com o mundo! Como? Olha isso!
Olha, tá acabando com o óleo, o pedaço da terra, mano. Vai se fuder, esse cenário tá quebrando. E essa acessibilidade, agregada a um sistema complexo de combos para quem quer aprender o jogo mais completo, com especiais, 24 personagens para descer a porrada, mais outro prometidos pela Bandai em DLC, fazem de Dragon Ball FighterZ um ótimo game. Ainda mais no cenário competitivo atual de lutas, que exigem que os jogadores estudem todos os seus detalhes, seus jogos preferidos por horas, analisando pixels, tempo de reação e coisas do tipo para se saírem bem em campeonatos. Ou até mesmo para não chorar e tomar um perfect online. Existem vários modos online em Fighters, partidas ranqueadas para ganhar pontos e aumentar sua experiência, partidas casuais, torneios, modo arcade, que são essenciais para liberar o Super Saiyajin Blue, e claro, as ótimas batalhas locais. Todas com um hub super funcional e muito bonitinho. Olha, olha que bonitinho esse Magita Majin. Mas mais importante que isso, de fácil acesso. E meus amigos e minhas amigas, se você ganha do seu irmão aí jogando lado a lado, e você se considera o melhor jogador do seu prédio, dane-se! Só jogando com esses modos online para você ver como funcionam as coisas. É sério, eu perdi 10 lutas e ganhei uma. Uma luta, eu sou muito ruim! E é por isso que eu digo que esse jogo talvez tenha irritado algumas pessoas. Existe uma linha tênue entre acessibilidade e irritabilidade. Muitos amigos meus que sabem exatamente jogar um jogo de luta, como este cara aqui, disse que apanha para muitos bash button, ou seja, jogadores que pressionam um botão sem parar para combar. E é por isso que eu sou cagão, que eu não tento mais aprender, porque eu sinto que não consigo mais. Eu larguei Street Fighter V exatamente pelo mesmo motivo. Mas quando um novo jogo de luta sai, como Dragon Ball FighterZ, e a galera anima em estudar ele, jogar ele pra valer, isso é incrível. E Dragon Ball FighterZ, com toda a sua facilidade de aprendizado e acessibilidade, suas vendas enormes, seus elogios, merece destaque em nosso tempo. Vamos jogar! Aproveitar essa época incrível que estamos vivendo e torcer que jogos como FighterZ tragam só coisas boas para os futuros jogos de luta. Seja em sua animação, sua trama, seus modos ou sua acessibilidade, Dragon Ball FighterZ é um bom começo de 2018. E com ele, esperamos que novos jogos de luta diretamente de animes sejam produzidos nos mesmos moldes, ou sei lá, até melhores. Tipo, um jogo dessa galera seria da hora, mas dessa seria mais. Credo, imagina dessa então, por favor, faz.